É isso aí, gente. Deixa eu fazer esse vídeo aqui. Mostrar aqui o som aqui. Tá operando aqui a mesa. O DJ preparando tudo. Daqui a pouco o evento começa. Tá ajeitando os movens. Tá vendo? Tá ajeitando tudo aí. Tá fazendo o comando aqui na mesa. Tá ajeitando. Aqui é o PA. Vou mostrar pra vocês aqui o PA. Não vai dar pra abrir muito, mas são 3 etelges que estão ali. Vou mostrar pra vocês aqui as caixas de som. Tudo bem mais compacto, né? Uma caixa alta, média, 2 sub de cada lado. Aqui a máquina de fumaça. Aqui a máquina de bolinha. Lado de cá, mesmo esquema, 2 sub. Posso apagar, Alexandre? E 18. Aqui é a caixa alta. Lá em cima você vê lá a televisão. Lá a mesa do DJ. Lá em cima a outra televisão, vai ser ligada agora. A máquina de bolinha já está funcionando. E daqui a pouco tudo pronto. Aqui está o salão. Daqui a pouco os convidados chegando. É isso aí. O som tá pronto. Boate montada. Tudo sendo ajeitado já. É isso aí. Galera, um abraço. Tá aí. Equipamento de som montado, pronto, funcionando.